lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow, I looked around. Searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. Best friend to 23. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire had burned me for now. You're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend.
see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by thunder. To see the horizon, turn us to thousands.
Gente, eu tô mega cansada, mas acabei de finalizar esse banheiro. Lavei ele todinho, tá bem limpinho, cheirosinho. Agora eu vou fazer a mesma coisa lá no banheiro do meu quarto. Não gravei pra vocês porque eu tive que esvaziar o celular, gente, de tanta coisa que eu já gravei e já tava com a memória cheia. Aí, enquanto eu fui lá passando, fui passando lá pro notebook, eu fui e adiantei lavando esse banheiro aqui, tá? Aí tá bem cheirosinho. Gente, eu tenho muita roupa para lavar, porém, o que aconteceu? A mangueira da minha máquina quebrou. Aí eu comprei outra ontem. Meu esposo colocou, só que ela tá vazando. Ó, gente, eu comprei essa daqui, ó. Aí eu não sei o que aconteceu. Meu esposo chegava, mandei ele virar a máquina, ver se ficou com alguma brechinha que tava vazando. E falta aqui, ó, o quarto das crianças. Tirar forro de cama também. Colocar pra lavar, colocar lençolzinho limpo. Eu vou fazer isso daqui a pouco. Tô morrendo de calor. Acho que eu vou primeiro tomar um banho, né? Já almocei, graças a Deus. Nem mostrei pra vocês. Mas acho que eu vou tomar um banho pra continuar, gente. Porque tô morta de calor. Tirar essa calça, botar um short. Porque pensa na quentura. Então é isso. Daqui a pouco eu volto. Sim, meus amores, ó, eu trouxe a geladeira de lá, porque ela não tá funcionando. Então tava só me atrapalhando ali. Aí trouxe pra cá, pro quartinho onde a gente coloca as baguncinhas da vida. Aí botei aqui no cantinho. E vai ficar aí até a gente poder pagar um rapaz pra consertar. Bom, amores, cheguei aqui no outro banheiro. Vou começar tirando esses tapetinhos que já estão sujinhos para poder lavá-los. Preciso comprar mais, porque quando tirar um, né, já tem outro para colocar. Irei comprar em breve. E vou começar agora a lavar. Olha essa pia cheia de marca de sabonete. E é isso, gente. Bora lá. Chances, I don't care if I am dancing brighter. Yeah, homeboy, I'm telling you.
Bom, gente, deu um jeitinho aqui no quarto das crianças. Os livros eu deixei aqui mesmo, porque eles têm aula online todo dia, gente. Aí eu guardava ali dentro da cômoda, né? Mas aí como eles pegam todo dia, vou deixar aqui mais fácil. Aí só no sábado que eu boto guardado ali dentro da cômoda. Mas tá tudo ok por aqui, ó. Varri. Não precisou passar a mop, porque recentemente eu fiz faxina aqui. Então, só passei uma vassourinha mesmo, tá? E tá tudo beleza. Meus amores, banheiro limpo. Tô morrendo cansada, porque também tô gripada aí. Tô cansando muito fácil. Falta só colocar o saquinho ali no lixo. Mas, ó, tudo limpinho, cheiroso. Por aqui, eu tô morta. Nem banho eu tomei, disse que ia tomar, gente, mas não tomei. Vou deixar pra tomar agora, né, que já finalizei. Vai ficar só a roupa. Mas aí a roupa, né, é a máquina que bate. Então, eu vou tomar um banho, né, pra relaxar um pouco. Mas, enfim, terminei. Falta só colocar uma toalhinha de rosto aqui. E o saquinho do lixo. E agora eu vou tomar um banho e vou voltar aqui pra finalizar o vídeo aqui com vocês. Oi, migas, voltei de banho tomado, chega, tô leve, mas já tô com calor, menina do céu, a gente toma banho aqui no Nordeste, a gente toma banho e tá com calor de novo. Então, meus amores, finalizei quase tudo, só ficou faltando passar o aspirador na sala, na cozinha, no quarto das crianças, tal, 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 né? Porque só fiz passar a vassoura. Porque, gente, tá me dando um pouco de cansaço, porque ainda tô me recuperando da gripe. Então, eu vou pedir pra meu esposo passar o aspirador onde eu não passei, que eu só passei no meu quarto o aspirador. Então, eu mando ele passar no restante da casa e passar um mop, tá? Assim que ele chegar do trabalho, tomar um banho, descansar um pouquinho, aí eu peço pra ele fazer. Então, é isso, gente. Só ficou faltando isso mesmo, mas de resto eu fiz tudo. Fiz coisas até que eu nem pensei que eu ia fazer, né? De mudar os móveis de lugar. Mas eu tava já, assim, querendo mesmo fazer isso. Deixa eu ver o que mais quer falar. E é isso, gente. Espero que esse vídeo tenha animado vocês, tenha motivado vocês. Eu, quando estou sem coragem pra fazer as coisas, eu assisto um vídeo de uma amiga no YouTube, de faxina, e me animo na hora, gente. Às vezes nem termino de assistir o vídeo e já tô lá, fazendo as coisas. Então, eu espero que esse vídeo tenha muito, muito animado vocês, tá bom? Se você gostou, deixa seu gostei, que isso ajuda bastante no nosso canal. Se ainda não é inscrito, se inscreve, compartilha com seus amigos, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal. E me acompanha no Instagram, que o link tá aqui embaixo na descrição. Estou esperando vocês lá, tá bom? Então, bora lá todo mundo pro Instagram, pra gente ficar lá bem mais próximo, né? Porque às vezes eu posto as coisas antes lá do que aqui. Então, é isso. Um beijo, fique com Deus, Deus te abençoe e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.